Antiguamente Olivenza era todo de terra. Terra, rúas. O chão, as ruas. O firme das ruas eram de pedra com terra. O firme das ruas eram de pedra com terra e algumas eram de pedra sozinha. Por isso algumas tinham o nome de lá arriba, na parte de arriba, havia uma que le chamavam a Rua da Pedra, porque só era de pedra. Aqui uma migalha mais para lá, uma que le chamavam a Rua de Lange, porque era de lancha, era só de Lange, sim, mais coisa. Qual tipo de vida que se levava, como era a vida? Como era a vida, vamos a ver, a juventude, a niñez ou a forma de viver, o quê? Tudo. Tudo, bueno, vamos a ver. Nós, sendo rapazes, o menino mais feliz que havia... Criança, de pequeno, depois de pequeno, bueno, de pequeno, quando éramos pequenos, felizes, e não tínhamos de nada, não deitávamos nada a faltar, porque nunca tivemos nada, mas éramos muito felizes. Jogávamos, brincávamos muito uns com os outros. E logo, claro, a coisa que tínhamos é que era, havia pouquinhas coisas. O juguete só tínhamos o dia de reis, os demais dias do ano não havia nada para brincar. Só o bolindre, o repião, coisas dessas, mas os cavalos e todas essas coisas só eram reis quando caía, não era sempre. Logo, depois já uma migalha mais isso, claro. Já saíamos, nos juntávamos entre uns quantos e ao melhor mirávamos, tu quanto tens hoje? Pois eu tenho uma perrinha gorda. Ah, pois eu tenho três, vamos a juntar lá a ver aonde chegamos. E combinávamos, comprávamos com arreglo ao que nos dava. Emílio, segue. Mira, este homem também fala muito português. A ver, está a perguntar aí a nossa forma de vida de quando éramos pequenos, logo já quando a ver, e logo já uma vez que já deixamos de ser pequenos, éramos uma migalha maior e só trabalhar. Venga, a ver. Déjalo, ya está, venga, que va. Venga, sigue que está haciendo la venga. Sí. Cuéntale. Cuéntale tu juventud, cómo lo pasaste, de que cómo viviste, si tuviste mucho dinero para gastar. Tiene un real, y a perra gorda. Mira para allá y habla con ella. Cuéntale. Mira, no teníamos ni un durito, ni un duro, ni un durtiño mismo. Pues, no había, junto a trabajo. Estamos haciendo lo que podemos. Sí. Es para hablar portugués. Bájate un poco la. Bájate la. Ahí, ahí. Que nos metamos a gamba. Sí. No. Que nos pegue la gamba, tía. No, pero contéstale en portugués, que es lo que quiere. Portugués, claro. Que el que falsa. Es que he tentado un tiempo fuera de aquí, mucho. 56 años he tentado fuera de aquí y. No, mas era aos tempos quando era rapaz, tu quando moravas aqui, agora não, dentro. E aqui não morava, eu morava no campo, numa socha de paga. Ai. Numa socha ali metido, guardando o porco. Como era a vida do campo, tu estás perguntando? A tiro de cão. A tiro de cão, com um pau de trás que andavam. E descalço, muitas vezes descalço fui. Mas lembro da parte da minha mãe que me fez uma xirola. De uma camisa de meu pai, cozida abaixo. Tinha bastante. É. Isso era dado com uma pedra nos dentes. Mas era guardando porcos ou logo? Guardando porcos, sim. Guardando porcos. Quando éramos pequenos, Sendo pequenos, uns a guardar porcos, outros a guardar pavos, outros a ajudar com as ovelhas. 10 anos. Mas de pequenino, né? Grande já, não. Com 9 10 aninhos. 9, 10 anos, 11 anos. A fazer picão, a fazer formas de carvão. E a buscar lenha para podermos aquecer. E o tempo da boleta, agarrar a boleta, meter na panela e ao lume. Para comer boletas cozidas, que não havia outra coisa. Andávamos assim. Por amanhã eram migas. Ao meio-dia, grãos. E logo por a noite, se era em inverno, eram sopinhas de tomate ou de batata. E no verão era o mesmo. Migas por amanhã. Grão por a meia-dia e logo por a noite um gaspachinho com uma tajaninha de melão e a dormir, a ferrar, a planchar a orelha. Isso era que tu te criaste muito bem. Isso das migas tinha esquecido porque não sabia que era uma amiga. Minha avó saía todos os dias a fazer o picão e a fazia na chuné e logo todos os netos
según íbamos chegando, íbamos apartando do caldeiro que estaba pendurado na cadeia. Não. Eu não vejo cá isso. Isso da amiga. Era de Marquesa e isso era de... Bueno, uma amiga sozinha, não se lhe deitava nem chouriço. Não se podia acompanhar. Era pão com azeite e já está, já não havia nada mais. Sopa fervida e sopa que tinha que comer muita sopa. Para saber uma migalha, mas já não havia outra coisa. Comíamos a sopa fervida, não é tomate, como diz tu, sopa fervida. A surdinha. E não havia outra coisa, e platas imundadas. E o azeite eu via lá de passar ali por a serra. Não, era lá, mamona. O toicinho que sobrava do meio-dia, muitas vezes por amanhã, uma tostadinha. E o toicinho bem amarelo. Mas isso sim, muito rapaz, ou seja, havia muito poucos rapazes que fossem gordos. Pouco. E mira que umas presas de toicinhos assim, mas não sei o porquê, mas nós não estamos nem estávamos gordos. Desses amarelos, toicinho amarelo. O que fazíamos era deporte. Brincávamos muito para... Com o aro do cu de si, levantávamos o cu e com um arame era a roda guiada por uma rua correndo, baixando para outra, claro, logo chegavas a casa, toicinho e o que fosse, o queimavas tudo, claro, e mais, e mais. E toicinho pouco, não pensa que havia muito toicinho, o toicinho também era por si. Eu tinha que mirar de longe o toicinho. Carinho.